Ué, cadê a bonequinha? Zar. Grupo. Criar grupo. Essa aqui? Mudar meu nome? Aonde? Eu quero mudar meu jogo, espera. Meu jogo não, meu nome. Aonde? Link ali no lado esquerdo superior. Vou mudar teu nome. Esquerdo superior. Mari. Ih. Mari FPS. Puta que pariu, tenho fã, hein? Mari FPS. Foi. Não! Cancela. Grupo. Criar grupo. Pronto. Ninguém vai entrar, não? Você fudeu a gente porque você saiu e começou a partida. Puta que pariu, cara. Não tem como quitar? Caralho, mano. Como é que escreve Stumbler? Gás. É assim o nome do jogo? Com o chá. Quem quiser jogar comigo, brota. Código da sala. 48078. Esse código muda da rodada. Ixi, eu botei o código, já era. Ah, bota porra nenhuma não, meu filho. Tava CS? Quem que é você aqui, ô... Meu filho? Muda não? Tava CS? Dago, calma. E se a gente quiser entrar?
Acho que deu, né? Esperando por jogadores. Aí entra Randall? É isso? Aí entra o restante Randall? Tem como falar no jogo? Ihu! Vamos! Vamos, Morfeu! Passa, pula. Tá. Cadê eu? Tô aqui. Ih! Nossa, fodeu. Solta! Ai, que fofinho, me levou! Que foi? Ai, ele foi eliminado! Ele me levou e foi eliminado? Gente! Ele não levou, não? Ele me levou pra Uma coisa. Vai. Minha sensibilidade tá alta, velho. Olha o strafe. Cara, minha sensibilidade tá muito alta. Me solta! Ficam aí, fudidos! Fudidos, bye! Mano, vocês têm um nick todo estranho, velho. Pô, não dá pra saber nem quem é vocês. Pra que que vocês criam nick se vocês não usam a porra do nick? JT ali é o único que tá. JT, acho que o PK também tá. Porra. Que tem que fazer? Pular? Ah, é só isso aqui? Ah, tá. Quem que perde isso aqui, gente? Pelo amor de Deus. Como que agarra? Ai, gente! Eita! Volta. Reclamar. Mano, mas eu pensei que era uma linha só. Vai, entra aí.